sede de liberdade, rebenta a soga do potro que parte em busca do pago, e num galope dispara, rasgando a coxilha ao meio, mordendo o vento na cara. Bebe horizonte nos olhos, empurra a terra pra trás, já vai bem longe a figura. Vamos fazer uma música agora ao vivo com o Brandão, e depois nós vamos começar a trazer o Bom Dia e ouvir os artistas principais deste programa que já começam a chegar aqui. Nesse momento são exatamente 7 horas e 19 minutos. Que é que tu vai trazer para nós aí? Vamos encerrar com o quilômetro 11. O que é que vai fazer quilômetro 11? Que é com o Brandão, quilômetro 11, lá ele que tocando dois instrumentos, Gaita de Boca de Brasil, violão. Depois das 8 vem Júlio Fontela com Paisagem Missioneira, certo? Eu vou dar uma olhada ali no carreteiro, no ensopado, e depois eu volto aqui, né, pra gente conversar os artistas plásticos, os homens que eu digo que são os artistas que trabalham no silêncio. Priscila, é com você. Bebe horizonte nos olhos, empurra a terra pra trás, já vai bem longe a figura, mostra um caminho tenaz, da humanidade sofrida, que luta em busca da paz. Pai, potro sem dor. Ele faz negaça, joga na vida com a sorte, desprezo da própria morte, não se prende a preconceitos, nem mata a sede com farsas, leva um destino no peito. Na seiva das madrugadas vai florescendo a canção, aquece o fogo de chão, enxuga o pranto de ausência, esta guitarra campeira, velho clarim da querência. Vai, potro sem dor. E lembro do nosso grande Noel Guarani, que foi um percursor que abriu essas janelas aí para essa fronteira da América Latina. E este cerro aqui, como ponto de passagem de muitos grupos indígenas e depois de muitos tropeiros, conquistadores, a formação das estâncias em cima da decadência das reduções jesuíticas, e hoje a decadência das estâncias, né, que é um processo, porque toda aquela coisa que vem, que fere, né, a natureza, que fere a lei da mãe natureza, ela vem a rebordosa e ela é terrível. Bueno, e digo que estou muito emocionado e feliz por tê-los aqui, nessa luta da nossa essência, da nossa cultura missioneira. E somos todos aqui guerreiros, batalhadores,
E temos causa para lutar e não flochamos nem com o tempo fechado e nos reunimos aqui. E é um grande privilégio estar entre os amigos. Muito obrigado e passo a palavra ao Vinícius Ribeiro. Todos vão ter a oportunidade de falar, mas nós queremos agradecer a tua hospitalidade, tua, da tua família, mais uma vez estar nos recebendo aqui, cordialmente, de braços abertos, mesa farta, para nós tentarmos fazer algo, uma pretensão nossa de tentar definir o missioneirismo em poucas palavras. Para que isso? Para que nós possamos ensinar a juventude e também os mais velhos a definir esse sentimento que nos faz diferente. Ou seja, aquilo que diferencia um pouco a nós, a região das missões. Então passar para nós debatermos isso é importantíssimo. Todos nós sentimos e temos dificuldades às vezes nos expressarmos. Então o objetivo nosso de cada um aqui hoje, cada um que queiram, vai falar um pouquinho sobre o missioneirismo. E não é por acaso que nós mais uma vez nos reunimos aqui nesse local. Para nós é um local místico. A gente fala até várias vezes brincando, mas para nós é um local diferenciado, o Cerro da Bela Vista. E o diferencial maior é a tua pessoa e da tua família. Vai livre como eu. Se a morte lhe faz negaça, joga na vida com a sorte. Desprezo da própria morte, não se prende a preconceitos, nem mata-se de comparsas, leva um destino no peito. Na seiva das madrugadas vai florescer. Independente de tu ser escultor, ou tu ser um poeta, ou tu ser um instrumentista ou um cantor, é algo que veio, que foi formado com um choque de culturas, eu acho. Que formou essa necessidade de tu dizer não, tem coisas dentro de mim que eu preciso expressar. A dificuldade mesmo é a essência. É descobrir a essência e como guardar ela. O que fazer com ela? Onde botar ela? Para ela não se volatilizar, para ela não se perder, para ela não ir para o ar. Eu acho que missioneirismo é nós descobrir da onde a gente vem e para onde a gente vai. Boa tarde, companheiros, que vem numa trilhada positiva, pensando aquilo que nós poderíamos ter feito muito antes. Mas nunca é tarde para começar. Parabéns pelo segundo encontro. Como diz o meu amigo Lori Schiavo, Guarani da Cepa. Esse nome é impossível negar. Eu não nasci nas missões, eu nasci em Passo Fundo. E vim conhecer essa região porque eu vim estudar as missões. Eu já conhecia a história de países aqui perto e não conhecia a nossa história. E lá onde eu viajei, me cobraram, mas tu não conhece a história do missioneiro? Aí eu criei vergonha na cara e vim conhecer. E daí aconteceu o óbvio. Eu me apaixonei e nunca mais quis ir embora. Então eu não sou missioneiro de nascimento. Eu sou por opção. Então, o meu enrosco é maior. Porque eu escolhi ficar aqui. O meu enrosco é maior. E com o passar do tempo, eu já descobri que eu nunca morei em outro lugar. Eu já morei aqui, sempre. A história missioneira, ela é fantástica. Ela não é a maior ou a melhor história do mundo, mas ela é grande, gente. Ela é grande. Ela tem uma raiz profunda que nos liga a lugares longínquos. Além da nossa imaginação. É uma coisa realmente lendária.